Aqui está o Aline, o Aveloz. Aveloz é reputado como planta para todo tipo de câncer. Nesses dedinhos dele, ele tem um leite que é alérgico, ele causa alergia na pele. Por isso que se usa isso para cerca viva, porque o gado encosta, sente aquela alergia e não vai mais pular a cerca, né? Então, esse é o Aveloz. Ele tem um leite, eu vou chamar aqui, mostrar uma das formas de usar. Sim. Vou chamar aqui o Denner, que está com... Para ver isso aqui. Esse negócio eu tive que levar ele na Unimed para... Lavar o olho na Unimed, fazer, usar um colírio. Como se faz uma bolinha de Aveloz. Certo. Eu vou pedir alguém para segurar aqui. Filma. Isso aqui nessa vasilha é amido de milho ou maizena. Essa gotinha, quando solidificada pelo amido de milho, ela se torna um comprimido, viu, mas fica esperta aí e deixa cair na maizena. Nesse comprimido fica menos nocivo, mas assim mesmo se usa apenas uma bolinha dessa, vai cair outra aqui. Esse Aveloz é uma planta muito famosa, muito conhecida. Vocês aí são especialistas também, se estão nesse curso é porque são especialistas também. Então, essa planta é um milagre contra o câncer. Podem prestar atenção nisso. No futuro, ainda será investigado esses efeitos saudáveis para o organismo, efeitos provocados por uma planta reputada como venenosa. Anuncie aqui na TV Itajubá, divulgue sua empresa e venda muito mais. TV Itajubá, a TV que pega no seu celular.